A From Software cunhou um género distinto de RPGs com a série Dark Souls. E se a empresa japonesa tem vindo a criar diferentes variações na fórmula, como o recente Sekiro, outras produtoras desejam capitalizar o formato tão apreciado. Estamos a falar, claro, de um sistema de combate intenso, que desafia o jogador não só a ter reflexos de aço e uma memória apurada para decorar os movimentos dos inimigos, sobretudo os bosses, como também desenvolver a sua personagem para um estilo único de combate que mais se adapte a si. Por vezes associamos a dificuldade de um boss à falta de talento para o defrontar, mas por vezes falhamos simplesmente o ler os efeitos colaterais dos seus ataques, ou mesmo as suas fraquezas. Será a água, o fogo, o gelo ou o veneno mais eficaz? Ou os ataques dos inimigos baseiam-se nestes elementos e temos de nos precaver? São tudo fórmulas de uma equação muito complexa que origina horas e horas para ultrapassar um único desafio a planear de antemão. Nihon é provavelmente o melhor clone dos jogos da From Software. Até porque antes da From Software poder arrancar os cabelos aos jogadores, já a Tien já apavorava com a sua série Ninja Gaiden, sobretudo nos jogos criados por Tomonobu Itagaki. Os jogos eram difíceis e penalizadores, muito injustos para aqueles que desejavam apenas esmagar botões para fazer combos. E Nihon 2 segue à justa a forma introduzida no primeiro jogo. Em vez de um mapa único, aberto por áreas contínuas, interligadas por passagens que vão sendo desbloqueadas mediante a derrota de bosses, o jogo apresenta uma estrutura em mapa que serve de hub para missões. Nesse aspecto, o jogo mantém-se old school. Cada missão tem um mapa contido, de dimensão razoável, mas insuficiente para nos perdermos, ainda que com a possibilidade de abrir atalhos para avançar mais rápido aos objetivos. No final, há um poderoso boss para derrotar. Esta fórmula até poderia ser má vista por muitos como uma variação negativa de uma fórmula muito bem concebida pelos jogos da From Software. Mas ao mesmo tempo, abre novas oportunidades e até longevidade. É que ao adotar este sistema, os jogadores são desafiados a participar em missões paralelas, não obrigatórias para avançar na história, mas que oferecem igualmente um desafio elevado, com a oportunidade de subir de nível e encontrar matérias-primas e equipamento precioso para facilitar o progresso. Atenção que a palavra facilitar tem as suas devidas aspas, porque Nihon 2 é estupidamente difícil. Sim, mais difícil que o primeiro jogo, por si só era muito duro. Para terem uma ideia, cada missão tem uma sugestão de nível de personagem para entrarem, mas vão encontrar inimigos que, apesar de terem 20 níveis abaixo do jogador, conseguem derrotar-nos com duas ou três chapadas, ou seja, um único combo, se os enfrentarem à campeão. E isto a diferença dos níveis ser quase secundário, este novo jogo tem um aspecto que apreciei bastante. A experiência acumulada, ou melhor, a amanita, que no fundo é a essência dos inimigos equivalente aos Souls, é largada por gold. Ou seja, mesmo que morram vezes sem contas no inimigo ou boss, vão acumulando sempre, obviamente se conseguirem recuperar a vossa criatura mística quando morrem. Mas isto quer dizer que os jogadores são premiados pelo combate em si e pelos golpes desferidos nos inimigos do que uma simples derrota habitual dos mesmos. Isto quer dizer na prática que se morrerem dezenas de vezes num boss, no final terão um enorme depósito de amanita para investir na personagem. E faz com que a frustração das derrotas sirva no fundo como uma experiência literalmente acumulada para preparar a personagem melhor para futuros embates. Como disse, cada vez mais difíceis. Relativamente ao universo, Nihon 2 funciona como uma prequela do primeiro capítulo, situado algures em 1500. No jogo anterior, os jogadores controlavam William Adams, inspirado numa personagem histórica real, um navegador inglês que naufragou na costa do Japão e que acabou por abraçar a cultura oriental, tornando-se um dos poucos samurais ocidentais. Já a sequela dá liberdade aos jogadores de criarem a sua própria personagem, utilizando um editor muito poderoso, diria mesmo, um dos melhores dos últimos tempos. Para além de permitir optar por uma personagem masculina ou feminina, há centenas de características que podem alterar para produzir um herói à vossa imagem. A única coisa que sabem é que o protagonista é meio humano, metade yokai. Sim, desta vez vamos dar aos monstros do folclore japonês um pouco da sua própria medicina. A utilização das habilidades yokai, incluindo o Ultimate, que é a transformação completa numa das aberrações que enfrentamos, é a grande novidade desta sequela. O Guardian Spirit da personagem pode ser um yokai baseado em diferentes elementos que podem mudar, equipando o seu núcleo espiritual. Estes são largados pelos gigantescos bosses que enfrentam no final de nível e obedecem a diferentes classes, como Brute, Feral ou Phantom, para dar alguns exemplos. Os corpos devem ser entregues nos altares para serem purificados e só depois podem ser utilizados. Há mesmo mecânicas de fusão de núcleos repetidos, cada uma com características únicas e efeitos passíveis à personagem, quando equipados que devem explorar na build. No entanto, o sistema de equipar esta cor não é assim tão intuitiva quanto parece. Utilizando a jogabilidade, basicamente quando enchem uma barra, através do dano numa área específica de um boss ou certos inimigos, podem explotar este ultimate por breves segundos, que utilizado estrategicamente pode dar a volta ao combate.
Por outro lado, todos os inimigos yokai podem largar os seus cores quando derrotados de forma aleatória, e esses podem também ser utilizados como ataques especiais. Podem manter duas dessas transformações a cada momento. São ataques que gastam uma barra roxa, acumulada por todo o dano aplicado aos inimigos, que replicam as habilidades principais dos respectivos yokai. Esta barra roxa controla ainda aquilo que é chamado de Burst Counter. Trata-se daqueles ataques especiais dos inimigos, por norma indefensáveis, com chamas vermelhas, que podem ser agora anuladas se tiverem um reflexo necessário. É uma excelente oportunidade para atordoar os inimigos, mas necessitam mesmo de reflexos e saber o timing perfeito para o fazer. Outra novidade é a expansão do mundo yokai, que se funde com o real. No primeiro jogo, os inimigos criavam poças que era necessário anular através do Ki Pulse, que se mantém nesta sequela. No entanto, certas áreas abertas estão completamente nas trevas, o que torna a personagem mais vulnerável e, sobretudo, consome mais Ki e demora mais tempo a recuperá-lo. Estas áreas podem ser limpas, mas para tal terão de encontrar qual é que é o yokai que está a originar essa transformação. E esse conceito é adaptado aos confrontos com os bosses. Cada um tem vários ataques, normais e especiais, cujas mecânicas terão que aprender como um bailado. Como são bastados, estes todos têm uma fase em que mudam para o plano yokai, aplicando todas as penalizações referidas, e com novos ataques. E isto torna os confrontos ainda mais difíceis e prolongados do que o primeiro jogo. No entanto, como tudo, depois de horas a morrer num boss, vão largar o comando para a mesa de satisfação apenas para descobrirem que é apenas um dos vários que vão encontrar. Cada besta é única, existindo alguns arrepiantes de tão nojentos. O folclore japonês é tão assustador, e Nioh 2 explora isso ao máximo, no reino dos demónios yokai. A jogabilidade e o sistema de combate continuam a ser do melhor do jogo. A quantidade de combos que vão aprendendo, associados a cada tipo de armas, sejam espadas, duplas, katanas, lanças ou machados. Há muitos para descobrir. A utilização de cada arma gera experiência própria, cada um tem a sua própria árvore de talentos. E claro, associada às três posições como no primeiro jogo. Low, Médio e High Stance, com posturas mais defensivas, rápidas ou poderosas e respectivas combinações de combos. Assim, aos ataques rápidos e de força, conjuga-se agora aos poderes de yokai nessas combinações. Mas não se preocupem que a aprendizagem vai ser feita ao longo da aventura, sempre com a oportunidade de aprenderem coisas novas. Caso queiram, existe um dojo onde podem completar as missões de treino. Considerando a cerca de dezena de tipos de armas diferentes, cada uma com golpes e habilidades únicas, a personagem tem ainda equipamento, desde as botas ou capacete, com raridades diferentes, com habilidades passivas que podem conjugar na vossa build, desde serem um autêntico ninja muito ágil ou um samurai com uma armadura pesada. O equipamento abunda e parece diabo, sempre à procura das melhores estatísticas e, se possível, encontrar as peças de set para o bónus conjunto. Há diversas mecânicas para moldar o equipamento, desde o Blacksmith aos pequenos Kodama de cor púrpura espalhados pelos mapas, onde podem largar uma peça de equipamento e receber outra equivalente com características diferentes. Se no primeiro jogo era possível entrar em partidas de amigos ou chamar um para a nossa aventura, esta sequela permite criar grupos de 3 jogadores. Terão de usar a Tory Gate e escolher a missão, mas tal como Diablo 3, estas servem sobretudo para irem farmar cores, equipamento e experiência. Mesmo na componente a solo, podem invocar fantasmas de outros jogadores, nas chamas azuis para nos ajudar, ou nas vermelhas para os enfrentar e tentar obter o melhor equipamento. Mas o desafio é elevado, como sempre. Muito haveria para dizer deste Nioh 2, que eleva o desafio do primeiro jogo, mas é estupidamente divertido e desafiante, se ultrapassarem a frustração da dificuldade. É um jogo com uma grande longevidade para irem desfrutando, executando missões secundárias que pode ser encontrar um monstro específico ou simples Kodamas. Mas acredito que seja também um jogo de experimentalismo de builds, formas de jogar, e essa variedade ainda eleva mais a sua longevidade. É uma excelente continuação daquilo que já era um excelente RPG de ação. Só não é recomendado para jogadores que se irritam e se frustram com facilidade. Death.